Hello, hoje é dia 23 de junho de 2013. Estamos aqui na Suíça. Suíça, e hoje é casamento da minha amiga Roberta Leroux, que deve estar casando logo mais, diretamente de Zurique. E esse é meu apartamento. Minha próxima cidade. Fazendo fotos. Os preparativos para o casamento. Em pé, menina. São lindas. Agora eu tirei a Patrícia. Cadê o Flávio? Cara, sou eu. Essa drama. Vai chegar atrasado eles, dá um grito. Eles já estão descendo. Vem, Raica, vem, eu vou ser a Patrícia. Você vai lá de lá. Ai, eu tô tão feliz que a Cassandra vai sentar aqui, mas eu tô muito nervosa. Fica tranquila. Vem, Cassandra, agora você. Agora eu quero ser filmada também. Ali do lado de lá. Lá de lá da, do marido. Cassandra, chama eles agora. Não vai dar pra ter vamos. Olha, baixo cabelo. Vem pra cá. É aí mesmo, finalmente? É uma formalidade, na verdade. É tão rápido, 3 minutos. Vai você dizer que eu faço foto, sabe? Vai bem rápido. Vai fazer uma coisa que eu faço foto. Meu, eu queria uma com você com a Raquel. Não, eu com você sozinha. O meu é a melhorzinha. Essa bolsa aqui é minha. É minha bolsinha. Deixa eu tirar aqui depois. Eu tiro. Outra. Faz tintinhas três, gente. Só a Roberta. Ah, lá, cadê o buquê? Eu vou pegar. Não tem, não. Não tem, não. Tem simpatia, Cláudio. Pra cada pessoa ganhar um. Tá, simpatiazinha do Globo. Ah, não. Filma aí. Ó, todos já receberam. Quem não recebeu? E o Cláudio tem um. Toma. Não tá aqui. Tô... Menina, cadê a Kátia? Hoje, alto medidas. Ela é super. Como que é o negócio, Roberta? É da sua avó? Minha avó me deixou quando eu era criança. Olha, me protegi a vida inteira. Então, como eu tô fazendo uma coisa de coração, espero que esse momento seja pra... Consistir. Eu vou chorar, foi bom. Eu vou chorar, foi bom. Hoje tá à vontade. Olha lá, a Kátia chegou. A Kátia não chegou. E cadê o teu telefone, que até agora tu não pôs o... Quem conhece a Kátia vai ver que ela tá aqui na frente. Eu não sei quem é. Ela não chegou, mas é ele. Esse é um momento único da minha vida, claro que eu, como toda mulher, sempre sonhou em casar com um homem lindo, um príncipe, mas o destino quis assim. Não, mas sempre queria uma moda mesmo, deixa eu ficar lá.
Né, Cassandra? Você é de acordo? Desde a época do meu A verdade é que, pelo meu histórico, realmente ninguém sabe do que eu gostei. Mas eu gostei de tudo, provei tudo na vida. Seu problema. De militar a pai, a casar com mulher, com homem. E hoje em dia... Agora com uma trans. Casando com uma... Não fale isso de homem. Pra quê? Pra tomar uma boneca. Uma boneca. Salute aos noivos. Então, deixa eu falar uma coisa assim. Saúde aos noivos. Deixa eu dar em casa pra minha mãe. Mãe, você não está aqui presente. Eu sei que você está rindo de tudo isso. Mas eu sei que no fundo do seu coração você está feliz porque eu estou fazendo uma coisa legal. E mais feliz ainda eu tô, porque minha melhor amiga está aqui, a Patrícia. E a Cassandra, são pessoas que me acompanharam a minha vida, conhecem a minha trajetória. Hello! Entendeu? E a Raika foi uma pessoa que entrou na minha vida, assim, puseram esse cesto com essa bebê na minha porta, eu não tive coragem de jogar no lixo. Mas a próxima que puser, eu vou chutar. Vou voltar, né? Trauzeugen, liebe Gäste. Mit diesem Zitat heiße ich Sie ganz herzlich, indem wir das Register unterschrieben haben. Ich habe Ihnen eine Kopie vom Gedicht beigelegt. Dann erhalten Sie eine Liste mit den Ehejubiläen, damit Sie wissen, in welchem Jahr Sie das Jubiläum feiern dürfen. Und Sie erhalten Ihre Zivilstandsdokumente. Sie haben da den Auszug aus dem Eheregister drin, international mit dem Familienausweis. Espera um pouquinho. Frau Roberta Núñez de Marqui. Ich richte die Frage an Sie. Wollen Sie, Herrn Wellington da Silva Pereira, die Ehe eingehen? Ja. Herr Wellington da Silva Pereira. Ich richte auch an Sie die Frage. Wollen Sie mit Frau Roberta Núñez de Marqui die Ehe eingehen? Ja. Nachdem Sie beide meine Frage mit Ja beantwortet haben, ist Ihre Ehe durch die beidseitige Zustimmung geschlossen.
Herzliche Gratulation. Als Zeichen für Ihre Verbundenheit haben Sie die Ringe mitgebracht, wenn Sie sie jetzt gerne tauschen dürfen. Dass Sie hinstellen. Gehe ich ein bisschen zur Seite, dass ich dann nicht auf den Fotos bin. Ich gehe aber noch ein bisschen weg. Sie machen. Sie können, soll ich Sie Ihnen geben oder Sie können auch selber nehmen, wie Sie das möchten. Ich gehe nur ein bisschen zur Seite. Você quer o Bob? Você vai. Sai do Cláudio, vê esse momento. Não, estou gravando. Então você está na frente do Cláudio. Cláudio, nem aqui você faz atenção, né? É demais. Cadê a música? Música. Perde com a música. Sai da frente do Cláudio. Ela está preocupada com o Cláudio. Roberto. Calma, gente. Calma, gente. E a moça calma me olhou. Fiz logo um pouco do dedo e ela ia. Lady Marina teve que dar muita escotada. Vai, coloca ali, ó. Ai, mãe. Peraí, mais um novo vídeo. Oh, sex. Foi o ó, queria tirar na forma do beijo. Ah, mas só os primeiros, vai ter vários. Ai, que receba essa aliança como sino da minha amizade, do meu amor, da confidência, da credibilidade, na alegria ou na tristeza, na doença e na saúde. Brava! E que seremos eternamente unidas pelo sentimento mais lindo que é o amor e a amizade. Parou! Lindo! Não chora, não chora! Então, obrigado a todos. Está bom. Eu tô gravando. Você tá ouvindo? Eu tô lá pra ver as coisas. Agora que é babado. Agora que ensina. Eu uso volta de volta. Você ouviu o Mira Bidu? Acho que eu nunca vi isso. Já, mano, eu tenho. Ok. Um dia, não. Não, já vi. Ok. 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 Vira de casada. Agora as fotos se estimulam, eles também estão lascados. Porque qualquer coisa ali bota na cara. Zwei Grüße. Ja, das ist ja. Schauen wir, wie kreativ das ist. Engraçado. Vamos fazer todo mundo junto. Vem, Patrícia. Vou pedir um pouco. Ih, o marido dela tá procurando pagar o documento. A gente pode pegar o. Não, junto. Bota a raiva segurando o lindo. Isso. Segura esse bolo. Salute. Não, vê se todo mundo tá com o copo. Santé. Aos noivos. Como que fala aos noivos em alemão? Daniel, espera.
Foto do Daniel. Foto pra ele. Viva os noivos em alemão, como que fala? Viva os noivos em alemão. Como? Me fala aí. Saluta aos noivos. Saúde aos noivos. Saúde. Ui. Die Leute brauchen nicht mehr suche deine Fantasie eine Siemen. Eu penso que a diversidade hoje ela está de uma maneira que a cultura das pessoas e a religião obrigava as pessoas a casarem. Um homem tinha que casar com a mulher porque tinha que ter filhos. Então isso fez muitas pessoas infelizes na vida. Hoje em dia, é igual quando um homem casa com uma mulher, dois homens se casam, duas mulheres, homem trans, trans e trans, trans e lésbica, duas lésbicas. Por quê? Os homens se casavam com mulheres por obrigação e eles eram obrigados a procurar profissionais, entendeu? Para realizar suas fantasias. Eu acredito com a minha experiência de vida que em 20 anos as pessoas vão ser tão livres que até as profissionais vão ter problema. Pro Brasil um pouquinho mais, né? Entendeu? Assim. Porque se o relacionamento fosse perfeito, não precisaria existir profissionais. A profissional só existe porque alguém está infeliz no casamento. É. Entendeu? Porque eu tenho certeza que quando as pessoas decidem o que elas querem, não o que a sociedade quer, ela não tem uma razão de sair da casa e gastar milhões, ou seu salário, ou aquele pouco. Principalmente num país como a Suíça, que é conservador, que é religioso. Você entendeu? Eu penso assim. Eu sempre fui uma pessoa, quem me conhece desde a infância, eu fui totalmente... Não tenho que esconder nada de ninguém. Entendeu? Nasci um menino normal, não estava feliz com aquele corpo militar, casei, tive filho, mas eu não estava feliz com o meu hormônio, virei trans, não estava feliz, virei mulher. Como mulher com homem, me frustrei, casei com trans e agora chega, senão vou ter que casar com... Vamos fazer um brinde à diversidade? À diversidade. Porque a diversidade. Viva a diversidade. A diversidade. Por que que suíço tem que casar com suíço? Por que que branco não pode casar com preto? Por que que muçulmano não pode casar com católico? Ei.